Informações, dinamismo, jornalismo verdade e a notícia em primeiro lugar. Vamos girar pelas principais notícias do dia. Giro de notícia. O José Andrade, o Zé Magrão. José Andrade, o Zé Magrão. Zé Andrade, o Zé Magrão, com as notícias policiais, as notícias do submundo do crime. Olá, muito bem-vindos. A Caraíba News, vanguardista da notícia, destaca. Na tarde desta segunda-feira, 3 de outubro, foi encontrado um veículo submerso nas proximidades da ponte do Rio Potinga, em Rebouças, BR-153. A notícia completa já já. Carequinha Peças e Serviços, com eletro e mecânica. Profissionais treinados e capacitados. Além de baterias, correias, pneus novos e um mundo de peças. Rua Argemiro de Paula, próximo à Igreja Matriz, Rebouças. Borracharia dos Mano, do Alois Peric. O mais completo serviço em automóveis e caminhões, com amplo barracão. Temos pneus novos e remolde. Rua Frederico França, próximo à Capela de Todos os Santos, Rebouças. Na tarde desta segunda-feira, 3 de outubro, foi encontrado um veículo submerso nas proximidades da ponte do Rio Potinga, em Rebouças, BR-153. As informações dão conta de que trata-se de um veículo Gol. No interior deste veículo estavam os agricultores João Carlos Obrizuti, 53 anos, e sua esposa Dirce Ferreira da Luz Obrizuti, de 51 anos. Ambos residentes na localidade de Potinga. Informações é que o casal retornava da cidade de Rebouças quando o veículo saiu fora da pista, vindo a cair dentro do Rio Potinga. Há muitas especulações quanto ao horário aproximado em que aconteceu esta tragédia. Informações que ainda não foram confirmadas é que o veículo caiu ontem, mas nada confirmado. O senhor João Carlos Obrizuti era filho do senhor Natalinho Obrizuti, pessoa muito conhecida na cidade de Rebouças e também na região. Equipe do Corpo de Bombeiros de Irati estiveram no local para fazer a remoção dos corpos que estavam dentro do veículo. A Delegacia da Polícia Civil de Rebouças informou o Instituto Médico Legal, que trasladou os corpos para serem periciados em União da Vitória. Presentes também Polícia Rodoviária Federal e Polícia Militar de Rebouças. Estiveram no local para fazer o levantamento da situação. Os corpos serão velados na Capela Bom Jesus em Rebouças, com sepultamento amanhã, dia 4 de outubro, com horário a ser designado. Aos meus amigos da família Obrizuti, em nome da Caraíba News, nossos sinceros sentimentos.